Vai. Oi galerinha, tudo bem com vocês? Hoje vim aqui mostrar minha slime pra vocês. Meu Deus, chega pra já hora. Olha que linda, gente. A produção tá gravando. Se vocês gostarem do vídeo, deixa o seu like. Se vocês gostarem desse vídeo, vocês têm que deixar o seu like, se inscrever no canal, assinar o sininho, dar notificações, lá no Instagram. Ai meu Deus, caiu. Comentar e mandar um coração, que eu vou mandar um beijo. Gente, não escuta esse barulhinho, porque é mensagem. Então, olha essa slime, gente. Eu ia mostrar da minha irmã, mas ela não deixou. Gente, eu vou ver o que minha mãe mandou. E ela não... Nossa, tu nem tá mostrando slime. Só mostrando no chão. Olha, gente. Tô fazendo muito Bubble Pops. Vamos ver o clique. Ó, vem mais perto aqui. Muito Bubble Pops. Ó, vou mostrar o Bubble Pops. Muito bom. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Agora eu vou fazer a bolha. Calma aí, deixa eu chegar esse porta-retrato pra lá. Vem pra lá, esse depois eu falo. E esse remédio, tudo pra lá. Uau! Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo, vai lá no Instagram, hein?